faz efeito depois de ser gostoso. Mano, tô chorando de rir depois de tudo isso. Tira essa carta aí, que depois disso de gostoso. Meu Deus. 4 é depois disso de gostoso. O que é o 4 mesmo? Stop, depois disso de gostoso. Quem tirou a carta do deck, escolhe uma categoria e uma letra do alfabeto. E depois disso de gostoso. Pergunta depois de ser gostoso. Depois de ser gostoso, olha que tá funcionando. No stop. Depois de ser gostoso. Depois disso de gostoso, tá funcionando. Depois disso de gostoso. Fruta e depois disso de gostoso. Com a letra B e depois disso de gostoso. Banana. Vai ficar meio fudendo depois disso de gostoso. Ai. E depois disso de gostoso. Não tem fruta depois de ser gostoso. Além de banana? Abacate. Depois de ser Tem. Tem. Eu não sei. Tem. Depois disso de Tem a ver gostoso. com regionalismo, pessoal. Regiões diferentes. É porque ela é caipira e depois Falam de ser coisas gostoso. diferentes. Só li pra minha religião depois de ser gostoso. Mandioca e aipim, nessa vibe. Fruta e depois disso de gostoso? Fruta. Eu posso falar e depois de ser gostoso? Pode. Ele já depois disso de perdeu gostoso. e depois disso de gostoso. Eu vou tomar e depois disso de gostoso. Que delícia. Eita. Eu ia falar que depois depois de de ser gostoso. gostoso. E depois de ser gostoso. Regionalismo, de gostoso. depois disso É, de gostoso. Bergamota e depois de ser gostoso, que é tangerina ou mexerica. Bebi Papo muito reto. e depois disso de gostoso. Porca. Depois de ser gostoso. Se você tá falando. Quem é agora Quando? depois disso de Depois de gostoso? ser gostoso? Até quando você quiser, depois disso de gostoso. Essa Na porra verdade, aqui até o depois disso de próximo 8, gostoso. depois disso de gostoso. É uma pessoa, se não me É, engano, e é depois muito disso de tempo, gostoso. depois disso de gostoso. Então, quando chegar em mim de novo e depois de ser gostoso. Pode ser? Perfeito. Tá bom, Isso depois eu? disso de gostoso. Gostoso. Que Que delícia. delícia. Eu dei gostoso. É quem? E depois disso de gostoso. O F vai beber e depois disso de gostoso. Perfeito. Perfeito. Tá vazio. E depois disso de gostoso. Ai, caralho! Depois disso de gostoso. Coloca metade depois disso de gostoso. Metade depois disso de gostoso. Ele colocou metade depois de ser gostoso. Coloca o tanto pra mim e pra você e depois disso de gostoso. Gente, o negócio tá ficando. Bebe pouco e deixa ela beber muito depois disso de gostoso. Coloca Depois disso de gostoso. Véi, já dei meia-noite, vamos escolher meu time. Ah, que porra ruim. Depois disso de gostoso. depois de ser gostoso. Mano, essa frase. E depois disso de gostoso. Só pra... Ei, Alicia. Quem foi? Depois disso de gostoso? Ah, cara. Foi eu, depois disso de gostoso. Botei muito depois disso de gostoso. Nossa, gente, que dia cai a bolsa. Bebe cuspe. pouco depois Tá, disso de esse é o gostoso. novo nome, que bonitinho. Eita porra, e depois disso de gostoso. Você já ouviu esse outro contexto depois de ser gostoso? Nesse 4 contexto minutos você deu já. gostoso? Depois disso de Depois de ser gostoso. Agora é o Kaique? Depois disso de gostoso. Agora é eu. E Tá depois disso de fechando, gostoso. mas tá pingando. E depois disso é gostoso. 5 é Interessante. depois disso de gostoso. Jogo da memória. Tem que repetir a palavra anterior e depois disso de gostoso. Lembrando que o depois disso é gostoso não faz parte do termo. Ele só vai ficar no final de cada frase. E depois disso é gostoso, obviamente. Tá bom, depois disso de gostoso. Depois, obviamente, você não falou e depois disso de gostoso. Mas era um complemento do depois disso é gostoso. E depois disso é gostoso. Foda-se, depois disso de gostoso.
Pior que tá Eu na regra, entendo de dar depois disso eu gostoso, dei e depois disso eu dei gostoso. Pior A que eu regra é minha, concordo depois com disso o eu ter gostoso. Kaique. Depois disso eu dei gostoso. Eu que Mas defino, depois obviamente disso eu foi dei gostoso. proposital, depois disso eu ter gostoso. Não tem tema, Faz depois disso eu dei sentido, gostoso. É mas claro que depois- depois disso eu dei gostoso. Vamos começar depois disso eu dei gostoso. Tá. Foi isso que E ela depois disse, disso eu dei depois você deu gostoso. Copo, depois disso eu dei gostoso. Você entendeu? Depois disso eu dei gostoso. Não, Ele depois você deu repetir e gostoso. falar uma palavra nova. Depois disso eu dei gostoso. Ah, depois de ter gostoso. Copo, água, depois de ter gostoso. Copo, água, escate. Depois disso eu dei gostoso. Copo, água, escate, suco. Depois disso eu dei gostoso. Copo, água, escate, e suco e velho barreiro. Depois disso eu dei gostoso. Copo, escate, suco e velho. Não. Ah, foda-se, Depois você deu eu vou gostoso. tomar Depois gostoso. disso eu dei gostoso. Depois disso tomei gostoso. It's me, depois de ter gostoso. Yes, depois disso eu dei gostoso. Me dá a carta de depois disso eu dei gostoso. Você bebe depois disso eu dei gostoso. Você bebe? Quem é depois disso eu dei gostoso? Porque ele tirou a carta depois disso eu dei gostoso. Diga a carta diz depois disso eu dei Que gostoso. você tem que beber depois disso eu dei gostoso. Puta que pariu, depois disso eu dei gostoso. Não precisa nem trazer essas frases depois de ter gostoso. Gente, acabou, depois disso eu dei gostoso. Graças a Deus, porra, vambora! Graças a Deus, e depois disso eu dei Qual que é a gostoso. te-